Náutico! Olá, torcedor alvirrubra, aqui é o Adriano Negreiros da equipe 10 100% Náutico do programa Náutico de Coração, passando para pedir a sua participação, o seu apoio e a sua colaboração para a manutenção do nosso programa. Participe dos sorteios que ocorrem todo mês pela Loteria Federal, concorra aos prêmios e ajude o nosso programa que é dedicado a você e exclusivo ao Clube Náutico Caparibe. Contamos com seu apoio, pois juntos somos mais fortes. Forte abraço, saudações alvirrubras e fiquem com Deus. A união de duas cores mágicas nasceu. A força e a raça, vermelho de luta, branco de paz, quem olha não esquece jamais. Da união de sete letras mágicas, NAUT. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Oferecimento: Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Economizar, a solução é no Mercadinho Dois Irmãos. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família. Então da Bet Nacional é sem igual. Profetizou, ganhou, sacou, então deu jogo na Bet Nacional.